Você ligado na grande. Assista agora os melhores momentos. Estado Fred Saldívar, o sete de Dourados e o Itapurã já estão correndo atrás da bola. Boa noite, Rogério Vidimantas. Como é que está o time do sete para esse jogo de Laos e Vidimantas? Boa noite, Silva, amigos da Grande FM. O sete teve o jogo com Diego no gol, capitão número um. Tom 2, Rocha 3, Joabson 4 e Jô fazendo a sua estreia depois de 3 jogos de suspensão com a camisa número 6. Marcelo 5, capricha, Jô levanta para o campo de ataque. O Jô temos 6 minutos e 30 de bola rolando, 0-0, primeiro tempo no Douradão, partiu para a esquerda na bola, levantou para a zona de perigo, a bola vai direto pela linha de fundo, vai para a batida, o Jô partiu para a esquerda, levantou para a zona de perigo, olha a batida do Rocha para o gol, a bola passa direita do goleiro Éder. O 7 aqui vai para o ataque, a bola foi largada lá no comando de ataque, recolheu, atenção, John Kleber dominou, recolheu, vai embora, disparou, pegou o goleiro, largou, opa! Linha de fundo, aperta o Itapurã, levantamento na área de perigo, atenção, passou, caiu na esquerda, olha o toque, olha o gol, olha o toque perigoso pro gol do Marcelo Almeida! Levantamento de bola na segunda trave, atenção do Rogério, olha a bola pro gol, tira! Mas o time do Sete tá jogando bem, joga em velocidade, chega pra cima da zaga, o João Leandro tá jogando praticamente centroavante, como já jogou. E lá vem bola pela direita do Itapurã, atenção, partiu, levantou para dentro da área, olha o gol! Gol! Tá parado o jogo, o árbitro tá marcando irregularidade no ataque do Itapurã. No placar da grande aponta, 7 de setembro tem 0, lá vem Itapurã, carrega Itapurã pra boca do gol, a batida, põe pra fora o goleiro, partiu pra bola o André, segunda trave, bate nela o goleiro Diego, põe pra fora a linha de fundo, partiu pra bola Sadã, vai embora do tumulto, tira dali o goleiro, sobrou, bate dali o Jacó. A equipe de Itapurã domina a partida, está melhor no jogo, cria as melhores oportunidades, acha espaço para jogar na defesa do 7, tanto por cima como por baixo, cria oportunidades, na bola parada está difícil para o 7. Pois é, mas o 7 está no ataque, atenção, a bola para dentro da área, que lance lindo! O Jô está posicionado pela direita, levantou de pé esquerdo no capricho para dentro da área, subiu o Éder, pega firme no largo goleiro. O André vai para o movimento, 37 minutos, Clóvis, Braga, Antônio João, olha o Itapurã, recolheu Lena, clareou, vai fazer, tocou para o gol, na trave, pega no travessão, não entra no gol, gol! Primeira beijou para travessão, caiu e não entrou. A bola voltou fora da área outra vez. Deu ataque pro Itapurã. E a bola vai para dentro. Entrou de mansinho. Tava fora do lance o goleirão. Zagueirão ainda tentou tirar dali, mas não deu não. Vai pra rede. Itapurã abre. Eu não entendi nada, porque o goleiro Diego caiu, o zagueiro caiu, caiu todo mundo. A bola sobrou na entrada da grande área. Alcançaram a bola com a mão, o árbitro percebeu a malandragem, parou o jogo e amarelou para o jogador do 7. Sanessul, beba bastante água e trate-se antes e depois da prática de exercícios. Sanessul, a Sanessul vai girar o placar da grande FM. Olha o 7, para a boca do gol, desceu, clareou, carregou, bateu para o gol, olha o gol! Gol! Oh. Que gol, bola trabalhada na esquerda, o 7 desceu, envolveu, soltou, a bola sobrou pro Jô, disparou do pé esquerdo, 41 minutos, o Jô empata o jogo, e o árbitro, claro, vai apontar pro centro do gramado e determina a final do primeiro tempo nessa pressão incrível do 7 de setembro. O Joabson estava lá dentro da área, bate, rebate, e a bola não entrou, termina o primeiro tempo aqui no Douradão. Primeiro tempo encerrado no Fred Saldívar, o Douradão, o placar é de 0-0. 0 para o 7 de setembro, 0 para o Itapurã em campo. Paulo Wagner e Rogério Vidimantas. Do lado aqui do homem do gol da equipe do 7, o Jô. Jô, três jogos esperando, quando entra, quando o time mais precisou, você apareceu junto com o Wesley e gol de empate. É, graças a Deus, foi um momento de ansiedade, 3 jogos, por realmente bobeira minha. Tenho que agradecer muito a família 7, a diretoria que desde o início sabia desse,
desse problema e me acolheu do mesmo jeito. E eu pude entrar em campo agora, retribuir, com bastante ansiedade, porque é complicado você ficar do lado de fora enquanto você vê seus companheiros aqui ralando, se dedicando, trabalhando forte. Mas graças a Deus aí eu pude ajudar a equipe agora saindo com resultado igual no primeiro tempo. 92 FM. Aqui no estádio Fred Saldívar, o árbitro autoriza. Tem bola rolando já pro segundo tempo. Entrou na área, grande jogada, encostou pro João, esse é perigoso, clareou, soltou a bomba, soltou outra vez, a bola caiu ali para o jogador. O João pela esquerda, vai embora, o João virou pro gol, pega o goleiro. Marcelo Paraíba dominou, abriu, deixou na entrada da área, no perigo, aí pela direita, olha a batida pro gol, bola cruzada pela linha de fundo. Carrega a bola, lá vem descendo o Itaporã, descia o 7 Marcelo Paraíba, ele foi parado no baile de longa distância, lá vem descendo a equipe itaporanense, partiu pra bola, bomba, abriu espaço, saiu do primeiro Wesley, se mandou pro campo de ataque, olha o Wesley descendo, vai embora com o 7 de setembro, soltou na esquerda pro Jô, linda jogada do Jô, cresceu, levantou pra boca do gol, o gol, a bola batida, o goleiro. Já estamos no segundo tempo aqui no Beiradão, na marca de 11 minutos agora. O placar da Bonanza aponta, 7 de setembro tem um, Itaporã também um. É santista, né? Atenção, lá vai o Jô, levantou a bola para dentro da área, no gol do 7 de Dourados. Levantou com capricho, o zagueirão Rocha antecipou, ele dividiu ali com a zaga, o goleirão ficou sentido, mas a bola vai beijar a rede. Atenção, olha o Itaporã, hein? O Itaporã vai embora, levantamento de pé direito na ponta, alto, pega o goleiro, largou, olha o gol do Itaporã, bola batida, explodiu na zaga, corta, tira dali o zagueirão, vai embora lá. Escanteio para o Itaporã, vai para o Tomalto, olha o gol, pega o goleiro incrível, Diego, que defesa, duas vezes, vai girar o placar da grande FM aqui no Douradão. Quando depois você sobe de ataque outra vez, a bola vem solta por ali, Itaporã vai embora, olha a bola batida, gol! Jogo, 27 minutos, Tom empata o jogo na marca dos 27 do segundo tempo, Tom com a 17, numa descida muito rápida, a bola veio lá pelo setor de esquerda, campo de ataque, a bola empurrada na frente por ali, trabalhou muito bem. É levantamento de bola pela esquerda, o Jô está posicionado, ele partiu de pé esquerdo, centrou para dentro do gol, subiu para fazer o corte à zaga, bola cai, fica ainda com 7, sobrou uma bomba para o gol, a bola vai pela linha de fundo, passou beijando o travessão esquerdo, e Rogério Vidimantas, os próximos adversários respectivos aí do 7 de setembro também, Itaporã, bola na esquerda, trabalha a bola na esquerda, vai, opa, vai para o chão ali o jogador do 7 de setembro, ainda o Jô domina, carrega, dominou, perdeu, olha só a batida pro gol do Cássio, passa a bola pelo lado esquerdo, tirando de pé da trave, vai pela linha de fundo, vai dividir o bolo no quê? Atenção, aqui pela, olha só o Itaporã, se mandou para dentro da área, no gol do Itaporã, lance perigoso, é pênalti, agora ele deu. Pênalti para o Itaporã! E na verdade existiu ali o pênalti, né? O Leno vai para a batida, 46. Partiu para a bola, atenção! Pé direito pro gol! Na rede! 46 minutos, pênalti convertido para o Itaporã, Lerão, goleiro lado esquerdo, bola lado direito, tá na rede, Lerão, agora 1, 2, 3 para o Itaporã,
sai, vira, que vira Itaporã, vai embora. Lourão, 3 para Itaporã, 2 para o 7. Quando termina o jogo, partida e a vitória, amarga derrota, 7 de setembro de Dourados. Paulo Wagner, Rogério Vidimantas. Talvez os jogadores do Itaporã estão falando por aqui. Gol importante, vitória no último minuto. O grande jogo do Itaporã, então. Colocou o Itaporã na frente do placar. Então, tive a oportunidade de entrar no segundo tempo aí. E com a felicidade, com o trabalho que a gente vem aplicando na semana aí, todo mundo sabe a dificuldade que a gente estava passando. Consegui fazer a parede ali e fiz o gol. Graças a Deus, saímos com a vitória daqui. Foi bem merecido, que o trabalho foi árduo a semana inteira. Falou então um jogador de Itaporã, Rogério. Do lado aqui do João Leandro. João, dessa vez as oportunidades não aconteceram, o time acabou levando o gol no final. Poxa, mas é até difícil explicar, porque a todo final de jogo a gente leva esses gols, velho. Alguma coisa está errada, não é possível, velho. É ponto dentro de casa, a gente não pode perder para quem sonha em classificar e buscar o título.